Já começou com tudo, uma excelente sexta-feira para você, já começa hoje aí a planejar o seu final de semana, tá bom? Para ele ser bem gostoso. E ó, quero conversar bastante hoje com as mamães, com os papais que acompanham a alfabetização das crianças, dos filhos. A Lana Viúdes está aqui hoje, ela é psicopedagoga e ela vai ajudar a gente com brinquedos simples e também com o que a gente deve reparar nas crianças que têm a dificuldade de aprendizagem. Tudo bom, Lana? Tudo jóia. Seja bem-vinda, viu? Obrigada. A gente vai falar mais assim do ensino fundamental, né? Eu acho que do conhecimento das primeiras letrinhas, de pegar no lápis, de ter a coordenação motora, de começar a escrever. Tem crianças que não têm dificuldade nenhuma, né, Lana? Mas tem crianças que, mesmo sem ter nenhum transtorno, nenhuma síndrome, demora um pouquinho mais para aprender. Por que que isso acontece? Vai desde o nascimento até a fase da aprendizagem. Uhum. Porque o que acontece, Miriam, é o seguinte, a criança ela deve ser estimulada desde o nascimento, porque a criança ela aprende primeiro, então a gente fala de encéfalo caudal. Então primeiro é aqui na parte visual, na boca, né, aqui na face. Mamando, olhando para a mãe. Isso, né? Depois vai para os pés e depois é próximo distal. Então, pode perceber que a criança traz todos os objetos ao corpo para depois ir para as pontas do dedo, olha, que são as últimas aprendizagens. Uhum. Então, quando os pais têm isso em mente, jamais eles vão deixar a criança ficar no celular, que a gente condena, né? Eles vão procurar estimular de todas as formas. Por quê? Porque a partir do momento que a criança é estimulada, você brinca com seu filho, você traz brincadeiras, cores, formas, a criança tá tendo um pleno desenvolvimento. O Miguel, eu lembro certinho, quando ele tinha, sei lá, quando ele começou a ficar sentadinho, a coisa que ele mais amava, gente, era brincar com caixa de sucrilhos, a caixa colorida dos sucrilhos. Uhum. Você podia comprar o brinquedo mais caro do mundo, ele largava lá e pegava a caixa de sucrilhos. Será que é por isso, então? Porque ela era colorida, porque ela era fácil dele pegar com as mãozinhas? Sim, sim, porque aí ele tem o estímulo das letras, das cores, das formas. Uhum. Então, aquilo chama a atenção da criança. E hoje, a gente está percebendo essa falha. Por isso que chega muitas crianças lá no primeiro, segundo ano que não conseguem ler e escrever. Uhum. Por essas falhas. Porque nós precisamos trabalhar toda a parte global. Que, tá. Que nós primeiro falamos de coordenação motora grossa, uhum, para depois chegar na fina, que fina é o ato da escrita. Mas você pode ver até nós mesmos, né? Quando a gente fica muito tempo digitando no computador ou então no celular, depois se você pegar uma caneta para escrever um texto longo, muitas vezes você pode ter dificuldade, né? A letra pode sair meio estranha, porque erra a gente muito, perde, né? Perde essa coordenação. Essa coordenação, isso. A gente esquece, a gente lembra de digitar e não lembra de... Isso. Então quer dizer que as mães em casa que têm crianças, bebês, elas já devem começar com esses estímulos para lá na frente, na hora que tiver que ir para a escola. Isso. Isso já faz diferença, então. Total. A criança já, já vai ter um preparo, né? Já vai ter ali toda a coordenação global, motora grossa e motora fina, uhum, desenvolvida, uhum, o que vai ajudar nesse desenvolvimento e nessa aprendizagem da leitura e da escrita. Então, o que dizer das mães que dão os celulares para as crianças? Eu não vou julgar ninguém porque eu não tenho criança hoje em dia e eu acho que muitas vezes o celular ajuda, né, em determinadas situações, lugares, que deixa a criança quieta. A gente tem que concordar com Sim. isso. É muito estimulante, né, os videozinhos, e as crianças pedem e querem bastante. Então, eu acho que de vez em quando não tem tanto problema. O problema é fazer essa troca. Fazer a troca, exatamente. Não tem problema algum, desde quando moderado, porque a gente aconselha depois dos 2 anos de idade, com meia horinha, uhum, 20 minutos no máximo. Certo. Até então, o que os pais devem fazer? Estimular. Porque hoje muitas crianças que têm essa dificuldade, uhum, lá na frente, uhum, lá na escola, é justamente porque não foi desenvolvido durante a primeira infância. Né? Aí já era, né? Não, aí a gente aí é onde entra o trabalho, né, da psicopedagoga, tá, que aí vai ter que recuperar o tempo perdido e fazer todo esse trabalho de estimulação. Olha, se fosse você, eu ligaria para todo mundo aí que tem criança em casa, porque isso aqui é super importante, gente. Depois, no outro bloco, a Lana vai me explicar
tudo que tem aqui na mesa. E eu vou te falar que são todos objetos que a gente tem dentro de casa. Você não vai gastar praticamente nada, ó. É prendedor de roupa, é garfinho de bolo, tampinha de suco. Aqui é tampinha também. Ali, ó, rolinho de papel higiênico, caixa de ovo. Ou seja, tudo isso aqui a gente tem em casa, né, Lana? Tudo. E pode ser desenvolvido um brinquedo em cima disso. Pode. Já volto aqui. Tá, combinado joia. Pra gente? Parabéns, Lê. Um beijo grande pra você, viu? E obrigada por ter gravado com a gente, ter aberto aí a sua biblioteca, né? E ajudado tantas pessoas. Lana, você viu que legal, né? Maravilha. A Lê, com certeza, foi uma criança que passou por um bom desenvolvimento, ela teve um incentivo. Acho que é o sonho de todos os pais, né? Né? Com certeza. Ter filhos, assim, empenhados na leitura. Mas, infelizmente, a gente sabe que não é o que acontece, né? Hoje, as crianças estão bem prejudicadas na cópia. Olha só, tudo isso, gente, tem um fundo muito importante, né? Que é o que a Lana disse agora. A gente não imagina, mas a Lana, como psicopedagoga, ela sabe da importância que tem isso para uma criança. Exemplo, nós... A gente consegue, né? Colocar aqui fácil, né? O buraquinho é grande. A gente põe o azul no azul, né? Pra gente é moleza. Mas pra criança, às vezes, fazer isso aqui, ó, ela vai bater aqui fora, ela vai deixar cair, ela vai errar a cor, talvez, depois ela volta. Então, ela vai realmente ter que parar pra pensar no que ela tá fazendo. E isso é muito legal também. Coisa esse que o celular aqui não faz, gente. Não faz a criança pensar. A criança só absorve, mas ela não estimula, não é, Lana? Isso, esse aqui trabalha a concentração também da criança. Porque você tem que prestar bem atenção ali na hora, né? E, gente, uma caixinha de sapato, repito, ó, tudo coisa muito simples. Muito simples. Hoje em dia, não tem mais desculpa de tipo, ai, não tenho dinheiro, então não consigo fazer. Não tem. O que vale hoje em dia é a criatividade que a gente tem tudo que a gente vai fazer, né, Lana? Sim. Inclusive na hora das crianças. Imagina só, a gente já mostrou dos garfinhos, mostrou esse, mostrou aquele. Já são três brinquedos que você pode ir revezando e nunca vai perder a gostosura de fazer, sim, né? Sim, estimula a criança, né, no processo de aprendizagem. Não tem criança que não goste. Exatamente. Até eu tô gostando. Por que a criança não vai gostar? Não é verdade? A gente já volta pra falar dos outros, tá bom? E agora, 1h38, já estamos no inverno, né? Começou agora há pouquinho. E, ó, a gente tem que aproveitar, né, essa estação muito gostosa. A doutora já deu várias dicas aí. E a gente continua a falar dos brinquedinhos. Como é que a gente pode chamar, Lana? É brinquedo pedagógico, não é pedagógico, né? Brinquedo o quê? Pedagógico mesmo, né? Isso. Brinquedinhos pedagógicos pra você que tá em casa, tem criança, tá sentindo que essa criança tá com dificuldade no aprendizado, bem antes dela começar a escrever, você já pode estimular essa criança, isso, né? A gente já mostrou aqui, qual que é o próximo agora, Lana? Só lembrando que aqui também, assim que a criança começa a ir pro maternal, quando começa a ver as letrinhas, ela pode usar também, a mãe pode usar as letras no lugar das cores, pode a com trabalhar a, B com B. As letras A, B, C, D, ou começa com A, E, I, ou U, ou os números 1, 2, 3, 4, 5. Joia, tá vendo, gente? Você pode botar uma tampinha com cor, na outra tampinha você pode pôr um número aqui, na outra tampinha você põe uma letra, e aí a brincadeira não tem fim, né? Tô bem. E essa aqui que eu achei tão bonitinha? Isso. Aí aqui já é a parte da memória. Importante função pra aprendizagem. Então aqui a criança vai trabalhar o raciocínio lógico, né? Percepção e sequência também. É um joguinho da velha. Jogo da velha. Isso aqui é a tampinha também. Tampinha de garrafa, baratinho. Isso aqui é uma caixinha de celular, e aqui pode imprimir ou fazer a caneta. A caneta como você quiser. E aí você joga com a criança. Se ela ainda não souber jogar, só dela fazer esse movimento aqui, ela já tá ganhando muito, já né, Lana? Já tá estimulando. Ó, já perdi aqui, entendeu? Aí você volta. Geralmente, crianças menores, ela vai sequenciar cores. Vermelho com vermelho, amarelo com amarelo. Muito bem, você pode falar. Faz essa fileirinha vermelha, isso, pode ser assim, Lana? Pode. E a criança vai e faz a fileirinha isso vermelha. E assim agora, por as crianças maiores, aí você trabalha o raciocínio lógico, porque a criança tem que usar essa parte de pensamento lógico mesmo, para poder ganhar o jogo, né? No jogo da velha. Na hora que você for produzir o joguinho, é legal a criança estar junto também, sim, participar da essencial produção? Essencial, a criança vai ficar muito estimulada, muito empenhada em produzir e depois na hora de jogar. De brincar, né? Esse aqui é o antigo jogo da memória? Jogo da memória. Ah, gente, olha que gracinha. Você
São tampinhas de suco, tá? Tampinha de suco de laranja, que é um pouquinho maior, né? Por isso. Se não tiver a tampinha, você faz só a figurinha e depois você vira de cabeça para baixo. Isso. Aqui dentro você colou as figurinhas, é as isso? As figurinhas, você pode achar no livro. Às vezes a criança não vai usar mais na escola, então você recorta. Ou então em revistas, em jornais. E aí imprime do tema que quiser, né? Abre tudo, a criança dá uma olhadinha, isso. Depois você vira tudo e ela vai ter que achar, né? As duas figuras iguais. Ó, tem um WhatsApp muito legal que chegou, Lana. Vamos colocar no ar, por gentileza, produção. Vamos ver. É a Maísa Cristina, de José Bonifácio. Um beijo, Maísa. Um beijo pra Johnny Boni, né? Vulgo Johnny Boni. Ela diz, estou amando as dicas. Eu sou professora e tenho algumas crianças com dificuldade. Eu vou preparar esse material. Olha que gostoso, que legal, Lana. Viu? Incentivando, não é? Incentivando, já dando exemplo. Obrigada, viu? Obrigada. E, Lana, se quem tiver alguma dúvida, pode entrar no seu Face também. Pode entrar. Lá no meu Face, Lana Viudes. Tem várias dicas de brincadeira, de materiais, do desenvolvimento da criança. Ele é voltado todo para o desenvolvimento, crescimento, aprendizado da criança. Então, papais, mamães, professoras, quer trocar uma ideia, né? Que eu acho que é sempre bom a gente conversar com mais pessoas do mesmo ramo, é legal. Esse aqui, o que, que é? Prendedor de roupa. Esse aí também é o prendedor pintado. E aquela mesma pecinha que nós usamos na caixa de ovo para fazer a sequência, nós podemos fazer a associação de cores. Muito e legal. Além da associação de cores, vai trabalhar a pinça com a criança. Olha. E a hipotonia, porque a criança precisa de força aqui, ó, na pinça. Para fazer esse movimento, isso. Né? Pra gente é simples, tá? Mas pra criança, não. E é um prendedor de roupa aí que custa super baratinho. Baratinho. Agora, esse rolinho aqui de papel higiênico que a gente joga fora, eu nunca imaginei que ele serviria para ser um brinquedo. Olha que legal, gente, aqui. Aqui, quando a criança já começa a formar palavras, nós podemos montar... O Laminha! E pode começar com a letra, a sílaba do nome da criança. Então, por exemplo, Matheus... você monta com a família silábica Má, para a criança associar melhor. E depois vai evoluindo para as outras sílabas. E aí você que decide aqui, ó. Uma pergunta que eu fiz para a Lana no começo é o seguinte, como é que o pai vai saber onde a criança está no aprendizado, para não ter uma mistura do que ela faz em casa com o que ela faz na escola? Isso. A criança, geralmente, a professora chama os pais e... Através das tarefas, das atividades que vão para casa, a mãe, o pai consegue perceber em que fase a criança está. Preste então, por exemplo, você não vai trabalhar frase com a criança se ela ainda não forma palavras. Palavra. Sim, já começa então, com outro brinquedo. Então, ter só um pouquinho de... acompanhamento, isso. Né? Isso. É isso mesmo. E, ó, se quiser mais coisas, depois você entra no Facebook isso. da Lana, que é bem legal. Lana, obrigada por ter vindo. Eu que agradeço. Sucesso.